Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e no vídeo de hoje a gente vai falar sobre a estampa quadriculada preta e branca. Essa estampa aí parecendo uma bandeira de Fórmula 1, um chão de cozinha, um tabuleiro de xadrez, cara, essa estampa tá com tudo agora no inverno, então se tu curte conteúdo de moda masculina, se inscreve aqui no canal agora, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo escrito inscreva-se. Eu já falei aqui no canal que existem vários tipos de xadrez. E cara, cada um tem a sua particularidade, eles são diferentes um do outro. E esse xadrez quadriculado, ele lembra o xadrez Vichy. Mas ele é diferente, cara. Várias marcas já fizeram a sua versão desse xadrez quadriculado. Cara, várias marcas nacionais, internacionais. As fast fashions estão lotadas desse xadrez. Cara, se tu não sabe, fast fashion é Zara, Forever, Renner, enfim, essas lojas de departamento. Tu pode entrar em qualquer uma delas agora que tu vai encontrar alguma peça com essa estampa quadriculada. E elas podem aparecer da seguinte forma. Pode ser uma peça inteira com essa estampa, uma camisa ou uma calça. Ou pode ser só um detalhe na camisa, de repente na manga, um detalhe na calça, na lateral, um detalhe numa bermuda, ou até mesmo uma camisa e, sei lá, no meio tem um quadrado com essa estampa. Então, ela pode aparecer de várias formas. Inclusive, eu gravei um vídeo aqui no canal, cara, e eu mostrei um conjunto de moletom que tinha essa estampa aqui na manga da blusa e na barra da calça, cara. Muito maneiro, se tu não viu esse vídeo, cara, porque tem várias outras peças muito maneiras e o preço muito bom, porque afinal, o look inteiro custava 200 reais, então vá lá dar uma olhada. E uma outra forma que essa estampa pode aparecer são nos acessórios, cara, tem touca, tem gravata, tem cinto, tem mochila, cara, eu achei essa mochila da Vans muito irada com essa estampa. Aliás, cara, a Vans apostou com tudo, tem chinelo, tem sapato, tem tênis, pô, eles fizeram várias paradas com essa estampa e eu me amarrei, achei que todas elas ficaram super estilosas. Tem também meia, inclusive eu já mostrei essa meia aqui no canal. Cara, essa meia que eu comprei com essa estampa, ela foi só R$9,90. Cara, muito maneiro, eu comprei na Renner e foi esse o valor. Cara, é o seguinte, já me chamaram lá no Instagram, no direct, já falaram, pô, Thiago, fui dar uma olhada na loja da Renner e tal, e não encontrei nenhuma dessas meias. E aí a pessoa tinha olhado na loja online, até me mandou o print, depois eu fui dar uma olhada na loja online, realmente não tem muita meia, assim, estendida, meia de cano alto, maneira na loja online da Renner. Mas essa daqui não foi da loja online, foi da loja física. Também não é muito fácil encontrar essas meias, né, com estampas legais e tal, na Renner. Na loja física também não é fácil, mas se você garimpar direitinho, você persistir, toda vez que você passar em frente uma Renner, você entra e dá uma olhada. Elas não ficam em destaque, geralmente elas ficam por baixo, ficam lá atrás, então você dá uma futucada que se tiver tu vai achar. Agora que a gente já tá por dentro de como essa estampa quadriculada vai aparecer no look, pode ser uma peça inteira, pode ser um detalhe, pode ser um acessório. Cara, bora pras dicas de como usar essa estampa quadriculada. Esse vídeo é uma sugestão, foi uma sugestão que eu recebi por e-mail, só que eu esqueci o nome do cara que me deu essa sugestão. Então, se tu estiver assistindo o vídeo, deixa aqui nos comentários que foi você que deu a sugestão pra ficar registrado aqui. E é o seguinte, a maneira mais fácil que a gente pode usar essa estampa quadriculada é com cor neutra. Cara, não tem erro. Você pega essa estampa, independente se ela for uma peça inteira, se ela for um detalhe, se ela for um acessório, você coloca com as outras peças do look sendo de cores neutras. E cara, fica muito maneiro. Uma outra parada também é o jeans. O jeans acaba sendo um pouco neutro e tal, só não ser aquele jeans com uma lavagem muito diferente. Então, cara, um sapato desse com essa estampa com um jeans fica muito maneiro, uma camisa também com um jeans fica muito maneiro. Cara, não tem erro. Estampa quadriculada com cor neutra é certo que vai ficar legal. Uma outra forma de usar essa estampa quadriculada, cara, é com cor forte. Tipo amarelo, verde, vermelho. Cara, eu confesso que eu curti demais essa estampa com vermelho. Porque assim, essa estampa, ela é em preto e branco. Então, preto e branco já são cores neutras. Mas claro que, né, juntando ali no quadriculado, numa estampa, ela não fica tão discreta assim, não fica tão neutro. Mas cara, quando tu coloca com uma cor forte, fica muito maneiro, fica muito irado. Claro que depende do seu estilo, da proposta que você quer passar. Porque assim, ela já não vai ficar tão discreta. Já não é uma estampa muito discreta. E aí você colocar com uma cor forte, não fica nada discreto. Então é só você ver aí, você encaixar no seu estilo. Se você é um cara mais discreto, um cara mais básico, vai pras cores neutras. Mas aí se tu já gosta de usar umas paradas diferentes, não se importa de, sei lá, chamar muita atenção, vai para as cores fortes, que ficam muito maneiras. E aí, continuando na pegada da galera que não é tão básica, não é tão discreta, cara,
tem conjuntos com essa estampa. Fica muito maneiro, é o que eu falo sobre conjuntos aqui no canal. Na verdade, já tem um vídeo aqui no canal falando sobre conjuntos. Se você não viu, gostou do estilo ou quer saber mais, mesmo que você não tenha gostado, ficou curioso, vai lá dar uma olhada. E é o seguinte, conjunto já é aquela parada que você tem que pensar direitinho pra onde você vai, a proposta de onde você tá indo, do evento. Realmente não dá pra você colocar... Não é que não dá. Dá pra você usar e você fazer o que você quiser, na hora que você quiser. A roupa é sua, você vai sair do jeito que você quiser. Isso aí é problema seu. Mas, cara... De repente você usar numa ocasião mais cotidiana, de repente, sei lá, pra ir num shopping, ou ir no aniversário de algum amigo, de repente, sei lá, é um aniversário pequeno e a galera não tem a mente muito aberta pra moda, pra roupa. Cara, tu chegar com um conjunto desse, é certo que a galera vai te gastar, que a galera vai te zoar. Então, isso aí já é pra você usar, de repente, num evento de moda, um evento, cara, festival. Eu até dei a dica, né, de usar esse conjunto, esse não, mas assim, conjuntos, né? No Lollapalooza, cara, se tu for num festival com um conjunto, cara, fica muito maneiro. Mas enfim, se quiser saber mais sobre o conjunto, vá lá dar uma olhada no vídeo. Foi só pra mostrar que existe essa opção de usar essa estampa com conjunto. Conjunto e macacão, né? Essas duas opções já são opções já pra você pensar direitinho pra onde você vai, mas fica muito maneiro. E pode usar estampa quadriculada com outro tipo de estampa? Fazer mistura de estampa? Cara, pode sim. Já cansei de falar aqui no canal que não tem problema nenhum misturar estampa, que isso aí é um mito dizendo que não pode e tal. Cara, pode sim. Só que você tem que saber como fazer essa mistura pra ficar de uma maneira legal, de uma maneira interessante. Não é simplesmente você sair jogando um monte de estampa aí em cima. Eu já gravei uns dois vídeos aqui no canal falando detalhadamente de várias técnicas para você fazer essa mistura. Eu vou deixar um deles linkado aqui em cima, então de repente vai lá dar uma olhada. Mas para você que está assistindo esse vídeo aqui, eu vou dar uma das técnicas para você aplicar nessa estampa quadriculada, mas você pode aplicar todas as outras técnicas que eu falei lá naquele vídeo. Mas a técnica que eu vou falar aqui hoje é o seguinte: se você usar estampas diferentes, cara, usa da mesma cor que não tem erro. Pode ter essa estampa quadriculada e de repente você coloca uma calça que tem listras e tal, mas tudo sendo em preto e branco, cara, vai dar certo. Vai ficar legal, você não vai ter nenhum erro de ficar, sei lá, igual um Agostinho da vida aí, ou igual um palhaço, vai ficar maneiro. Então, essa é a dica que eu deixo nesse vídeo, mas lá no vídeo que tá aqui, ó, tem várias outras. E essa estampa quadriculada, ela aparece de uma outra forma também. Ela aparece, às vezes, numa roupa com várias estampas diferentes, com várias cores, com contraste alto de preto e vermelho, com números, várias estampas, tudo na mesma peça. E aí já foge totalmente das técnicas de como misturar a estampa que eu falo aqui no canal e que são técnicas aí, né, que são padrão. Mas aí já é um estilo diferente, já é um estilo próprio. É um estilo mais swag. Se você não sabe o que é swag, eu já falei sobre swag aqui no canal, vá lá dar uma olhada. Mas você que já viu, você sabe, ou você que conhece, né, o estilo swag. Cara, o swag tem contraste alto de cor. Tem o xadrez, ele é muito característico do swag. E, né, essa estampa quadriculada nada mais é do que xadrez. Então, cara... Tem uma referência muito forte aí, contraste alto, é muita estampa, é muita ostentação, então essa é a pegada dessas peças de roupa, então é um estilo totalmente diferente, se esse for o seu, cara, vai fundo. E essa estampa tem algumas outras variações, que é ela na diagonal, e aí o quadrado já vira um losango, mas é o mesmo esquema na hora de usar, não tem problema nenhum. Pode pegar todas as dicas que eu dei aqui e enquadrar quando você encontrar essa estampa, né, na diagonal como um losango. Uma outra forma também de usar essa estampa é você pegar no meio dela e ter umas aplicações, tipo essa aqui que eu encontrei. Cara, eu achei muito maneiro esse casaco, que tem esse verde, tem essas flores aí no meio, cara. Ficou muito legal. E, cara, eu já vi várias peças assim nessas lojas de fast fashion que eu falei. Várias não, encontrei umas duas. Que era nessa pegada aqui, que no meio da estampa tinha umas outras estampas ali. Cara, fica muito maneiro. É uma pegada diferente, mas é uma pegada muito estilosa. E tem também, né, às vezes no meio, igual essa daí, essa camisa que eu encontrei aqui como referência, de ter, né, alguma coisa escrito e tal. Cara, essa estampa com vermelho, eu já falei aqui, né? Mas, cara, essa estampa com vermelho, eu me amarrei demais. E você que já assistiu até aqui e ainda não curtiu o vídeo, cara, você tá esperando o quê? Curte o vídeo aqui embaixo, esse joinha, vai lá, curte pra me dar uma moral, fazer esse vídeo ficar mais relevante. Você que faz parte da lista de transmissão, cara, pega esse link, joga aí nas redes sociais, joga pra sua lista telefônica aí, manda pra todo mundo. E você que não faz parte da nossa lista de transmissão, cara, é o seguinte, a gente tem uma lista de transmissão lá no WhatsApp, o número tá aqui na descrição do vídeo. Você vai ali, adiciona esse número na sua agenda, manda um oi com o seu número e pronto.
você vai receber todo o conteúdo de Boa da Moda. Então não perde tempo, vai aqui embaixo e já manda um oi lá na lista de transmissão. Cara, se tu não me segue lá no Instagram, me segue lá, porque geralmente, até no dia, né, que eu encontrei aquela meia lá na Renner e tal, eu mostrei nos stories, então sempre que eu tô andando por aí, eu vejo uma parada legal, cara, eu mostro por lá. E não esquece de deixar aqui nos comentários se tu curtiu essa estampa, você já conhecia, você tá conhecendo agora, se você já tem uma peça assim, cara, bora bater um papo aqui nos comentários. E outra parada, cara, eu tento fazer os vídeos mais curtos possíveis aqui no canal. Eu gosto de fazer vídeo até 6 minutos, não curto de passar de 6 minutos. Mas às vezes tem assuntos que, cara, pra poder falar tudo, ele acaba ficando um pouco maior. Ele fica com 8, com 9 minutos. Mas me diz aqui nos comentários, o que vocês preferem? Que eu divida o vídeo em dois, sei lá, de repente faça dois vídeos sobre o mesmo assunto, ou que o vídeo fique um pouco maior, mas que fale tudo no mesmo vídeo. Me diz aqui que, né, o conteúdo aqui é feito por mim, mas ele é feito pra você. Então, vamos interagir aqui embaixo, né, pra eu poder fazer o conteúdo da maneira que vocês gostam. Beleza? Então a gente se vê aqui no canal, ou lá no Instagram, ou em qualquer outra rede social aí. Tchau!